Come here, Bubble. Come. Good girl. Come. Good girl. Come on. Come on, Bubble. Come on, Bubble. Come on. Come here. Come on. Come on. Come here. Come. Come on. Estou chegando na minha casa. Levei um susto. A vira-lata. O que você está fazendo? Você vai ficar presa aí qualquer hora, meu. Você vai ficar presa aí. Fica. Seu olho vai sair pra fora, meu. Vai pra dentro. Gabi, vai pra dentro, Gabriela. Gabi, tô falando sério. Vai.